Sei lá o que aconteceu. Thank you.
Gravou. Nem sei se tava gravando. Espero que sim. Bom, galera, infelizmente é isso, ó. Tênis, camisa, nada a ver. Nada a ver. Né? É. Jogão que foi pegado. Deu 14 a 10 pros caras e fudeu tudo. Não dá pra jogar no gol desse jeito, cara. Sem chance. Levei uns gols muito ridículos. Escorreguei várias vezes, mas tá valendo.